Pessoal, tô fazendo esse vídeo aqui rapidinho porque eu tenho dois recadinhos de coração para passar para vocês. O primeiro deles é que saiu o vídeo ontem, eu postei ele de madrugada porque é um vídeo do Desafio Melius, então acabou que não foi para muita gente. Eu tô aqui passando para avisar você que é um vídeo muito legal, uma luminária para vídeo bem show, bem decorativo aqui, dá para ver. Então vai lá e assiste, tá? É o último vídeo que saiu antes desse. Agora, o outro recadinho que eu preciso te passar, de coração, eu preciso da sua ajuda. Hoje encerra a votação do Desafio Melius às 15 horas. Então, se você ainda não votou, entra lá e vota nesse último vídeo. Se você votou nos outros vídeos, vota nesse também, porque cada vídeo é uma votação independente e todos os votos vão me ajudar. Se você gosta do canal e de alguma forma quer me ajudar, essa é a oportunidade. Entra lá, vota. E mais importante do que votar é você entrar e assistir esse vídeo, porque eu achei que ele ficou muito legal e não foi para todos os inscritos, então eu quero que o máximo de pessoas, máximos de inscritos veja esse vídeo. O link para você votar tá na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado aí no vídeo também. Ah, e só lembrando você que se você votar, você concorre a um iPhone 10. E cada voto é uma chance a mais que você tem de ganhar esse iPhone. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido esse pequeno aviso meu, esse pequeno pedido de coração que eu fiz para vocês. Aquele grande abraço, fica com Deus e você me vê no próximo vídeo e lá no meu Instagram também. Falou!